Maria Alice Leandro ou Maria Alice e Alex? Esse triângulo amoroso tem dado o que falar, mas agora é hora de relembrarmos lá do comecinho como tudo aconteceu. O Alex começou a temporada namorando a Pérola, mas a chegada de Maria Alice mexeu com ele. O rapaz se encantou pela filha de Rosália e não demorou muito para rolar o primeiro beijo entre eles. Mas a gente sabe que nem tudo são flores, né? E Maria Alice preferiu não continuar ficando com Alex para não ter problema com a Pérola. Foi aí que Leandro surgiu na parada disposto a conquistar o coração da garota. Com seus passinhos de dança e sua leveza, ele chegou junto. Porém, a confusão do vazamento do vídeo dele acabou atrapalhando o início do casal Mariandro. Mas eu quero saber de você, pra quem vai sua torcida? Hashtag Marilex ou hashtag Mariandro? Comenta aqui embaixo o seu casal favorito.